Ah, agora vamos lá. Começar o lendário. É o mesmo agora de novo, só que agora é lendário. Solo, né? Como é que vai ser o bagulho? Vai ser louco. Até rápido.
Você nunca é minha mão, isso a mim quer pra aquela hora. Pega o vucu, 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 vai embora. Você nunca é minha mão, isso a mim quer pra aquela hora. Pega o vucu, vucu, vai. Tava pronto pra essa. Porra, esse maluco aí. Aquele mod que o cara falou pra mim, muito bom. Sobrecarga na porta. Nossa, mata. Perdi. Tá, achei.
Eu fiz, não deu nada, mas eu fiz. Fazer o quê? Tentei, né? Eu fiz, gente. Consegui fazer, mas não dropou. Fazer o que? Esse é sacanagem, pô, já é difícil pra caramba fazer, não é tão fácil de fazer não. É meio chato de fazer isso aí. Ainda tu tem chance de dropar, porra, é sacanagem. Chance de dropar é sacanagem. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui e até mais.